muita tristeza, viu? É, eu conversei com o Adailton, né, que é um jovem trabalhador, ele tem 21 anos de idade, casado, a mulher dele de 17 anos está grávida, no finzinho da gestação, e olha só essa imagem, viu? É o ganha-pão da família, né, uma jovem família, né, o primeiro filho chegando, é o Pietro que vem por aí, e aí, olha, voltando para casa com o carro muito carregado, porque ele já estava, né, com todo o carregamento de milho que ele ia ralar para produzir essa massa, né? É, a gente pode até fazer um trocadilho, uma brincadeira. É um jovem que rala literalmente na vida e usava esse carro para transportar e para chegar nas feiras onde ele trabalhava, carregava a tenda, carregava um ralador, né? O ralador parece que custava aí por baixo, R$500. A tenda para ele poder se instalar na feira, quase R$1.000, sem falar o carregamento de milho. Então, tudo se perdeu. A gente tem imagens de como que ficou o carro depois, né? Ele perdeu esse transporte dele, ele perdeu todo o equipamento de trabalho. E agora eu vou conversar com ele e com a Gabriele, que está aqui do meu lado, eles estão aqui do meu lado, né? Para eles fazerem esse relato, né? Boa noite, Adailton. Boa noite. Foi assim, só o tempo de sair de dentro do carro para salvar sua vida, foi, né? Foi, que foi um desespero total, né? Porque a minha mulher é gestante, a gente só pensou em sair do carro, porque bem materiais, assim, a gente consegue de novo. Mas, assim, foi um desespero total, porque... porque, assim, é o ganha-pão da gente, né? Porque a gente vendo que a gente tem aquilo ali pra gente ganhar o dinheiro, que a gente mora de aluguel também. Aí vendo aquilo ali acabar, assim, na sua frente, você não podendo fazer nada, aquilo ali mexe com a gente, né? Mexe, a gente fica angustiado, porque é o único ganha-pão da gente. A gente vendo aquilo acabar, assim, na sua frente, você não... E você estava me explicando que nesse caminho que você faz, né, com o isso, carro para chegar no, em casa, isso. Você acha que foi ali que estourou isso, uma mangueira? Isso, foi lá no setor da gente, né, lá no JK, lá é a estrada de chão, aí o pessoal lá não fez o quebra-mola direito, ele fez alto e fino o quebra-mola. Aí muitos carros lá, mesmo rebaixado ou não, do jeito que estava o meu carregado, eles pegam, porque foi uma responsabilidade grande que o povo fez, o quebra-mola lá. Eles tinham que ter feito o quebra-mola mais amplo, né? Pode ter sido a causa, então, isso, desse foi, fogo, foi, né? A causa, que soltou a mangueira de gasolina lá, deve ter soltado lá no motor e deve ter pegado um curto, algum curto lá no... na hora que soltou, pegou no motor quente demais, alguma coisa, e aonde que foi que a gente viu? E a gente clarão. Vê ali as imagens, né? Fotos, vídeos, foi, de como ficou o seu carro. Você perdeu a carga de milho que você perdeu ainda a carga ia fazer. De milho, que a gente também frita bolinhos. Na feira a gente perdeu estufa, a gente perdeu tenda nova, a gente perdeu ralador de milho, que é caríssimo também. A gente perdeu, carrega o milho em si também. A gente perdeu muita coisa, é muita coisa, assim. Se colocar tudo na base mesmo da caneta, é muita coisa, porque tem o caixa, tem tudo, tudo ali, era a banca completa. A gente perdeu tudo. A única coisa que sobrou da feira foi os pontos, né, em si, porque o resto acabou tudo, até o carro. E aí o Pietro chegando, né, deixar a Gabriele falar um chegando, pouquinho. Gabriele, assustou, você tava junto meses. Lá na hora, foi um susto, um medo? Foi um susto bastante, porque no desespero, né, a gente com medo do carro estourar alguma coisa na hora, né, porque a gente vê os carros de uma vez estoura. Ficou um morrendo risco de medo pra também. Você, né? Um risco muito grande pra você. É, mas graças a Deus deu tempo de sair. Não, e a gente vê aí, né, Natália, a Gabriele aqui com o barrigão, já 9 meses de gestação? Oito. Tá, oito. Tá entrando no nono agora, tá pertinho do Pietro chegar? Já tá quase pertinho, tá pertinho. Já. E Adailton, o que que vocês mais gostariam agora, né? Quem tiver em casa, tiver vendo, né, o drama pelo qual vocês passaram, puder ajudar, o que que tá o mais urgente pra vocês? É conseguir seu equipamento de trabalho? Assim, conseguir, né, um trabalho, ou se não um dinheiro pra gente comprar um carrinho, nem que seja velho de novo, né, um carrinho velhinho, alguma coisa pra gente voltar, né, a trabalhar de novo, porque a gente também mora de aluguel, a gente também tem que pagar e tem as coisas do neném. Você quer ajuda pra que trabalhar, combinar. Né, Adailton? Isso, que tem que trabalhar, que é assim que a gente vai ganhar na vida da gente, que é trabalhando. De forma bacana, isso, honesta, forma né, bacana. Natália? A gente mostrando aí, né, quem tem oportunidade de trabalhar e acaba fazendo coisa errada. O Adailton ali no ganha-pão dele, né, o carro que servia para ele transportar o maquinário, equipamento, tendas, o milho, ir para a feira, acabou
se transformando nisso que a gente vê nessas imagens. É muito triste, né? E a gente tem certeza que o telespectador aqui do Cidade Alerta, ele vai se sensibilizar, né? Que ele vai ajudar. A gente tem certeza disso, né, Natália? Com certeza. O telefone já tá na tela, enquanto o parquinho ali onde a Mônica tá pegando fogo de menina ali atrás, gente. É o povo que para ver o link. Bom que o povo já ajuda quem tá ali, né? A gente tem um telefone aí, ó, 99204-2705. Tem outro número que é o 99106-0711. Se não puder ligar, gente, manda um WhatsApp, que é melhor ainda, porque às vezes muita gente liga e eles não conseguem atender, mas pelo WhatsApp, conforme for o tempo ali, eles vão te respondendo. Tem o número da conta também, se você quer fazer uma transferência, quer ajudar, o banco é a Caixa Econômica Federal, agência 1550, operação 013, porque é poupança, e a poupança é 656803, dígito 9. O nome é Gerson Oliveira Almeida e o CPF está aí na tela também, 427-627-74187. Vamos ajudar, eles são jovens e querem trabalhar. Isso é o melhor de tudo, hein?